gente! Roberto Rilo Biscaro aqui, com a faixa de abertura mais mortífera para um álbum que eu ouvi em 2024. É uma isca, para quem gosta de rock, de noise, para continuar no álbum que... de tirar o chapéu. Bom, trata-se do álbum Synthesizer, do trio nova-iorquino A Place. To Bury Strangers, um local para enterrar estranhos. Eu resenhei, por escrito, o álbum Exploding Heads, lá de 2009. Desde então, não resenhei mais nada. Só que agora, em 2024, esse Synthesizer aqui, as 10 faixas, assim, me pegaram de um jeito que fazia mais de uma década que não pegava esse grupo, né? Porque, assim, não tem nada que seja perda de tempo aqui, ou filler, ou... é um assalto sônico mesmo. Tem hora que parece... tem hora que parece que o Jesus and Mary Chain, com aquelas guitarras e toda aquela distorção, tá se tocando ao lado de um motor de avião, assim. Tem faixa que parece que é um... parece surf music, surf rock, para ser tocado em uma praia que não tem possibilidade de surf, né? Uma praia eternamente morta. Acho que contraste é uma boa... as faixas têm bastante contraste. Tem hora que os vocais estão enterrados em microfonia. Então é aquela mistura de pós-punk com shoegaze, com um monte de coisa. Eles sempre mesmo tiveram essa coisa de... dessas influências de New Order, de noise, enfim. E agora esse título Synthesizer, que sintetizador, é tão irônico. Não sei se eles se tocaram de quão irônico é. Porque o sintetizador do título... nós, a barulheira! Bad idea, nossa! Isso aqui parece... é caos sônico, assim. Essa aqui que parece Jesus and Mary Chain ao lado de um motor de avião, assim. Porque o título sintetizador é uma reclamação, é uma referência, né, que eles fazem ao fato de hoje muito da indústria musical ou da música ser feita por inteligência artificial, por bases pré-gravadas, né, não ir ao estúdio, não errar. Então, quando os sintetizadores surgiram, eles foram alvo das mesmas críticas, né? De que o toque humano nas músicas acabaria, de que... e agora, então, são os sintetizadores que passam a estar nessa posição, né? De humanidade com relação à IA. Vai entender o que vai acontecer daqui a algumas décadas, quando nós não estivermos, eu pelo menos não estiver mais aqui. Mas aí, problema de quem estiver nas outras décadas. Eu me importo com o som do A Place to Bury Strangers, que
é assim, sensacional, que eu escuto aqui no Spotify e que tem coisa de krautrock, tem umas horas que é uma coisa bem motorica, assim. Enfim, gente. Olha lá. Parece trilha de espaguete western. Tem hora que parece trilha de filme de terror. Enfim, referências e barulho e caos. Aparente caos, tá? Abundam. Uau! Fazia tempo que A Place to Bury Strangers não me encantava desse jeito. Tchau!